Temos um grande clássico internacional para vocês hoje. Vamos acompanhar por aqui, seleção contra seleção. O maior clássico entre seleções no mundo real, maior clássico entre seleções aqui no FIFA também, é Brasil e Argentina, Caio. E dá para esperar uma grande vitória da seleção, Thiagão. Mas olha, do outro lado tem um timaço. De que lado você está falando? Do lado argentino. Ah, tá bom. Tá bom, vai, vou deixar passar essa. Vai rolar a bola num amistoso por aqui, uma boa chance para os treinadores testarem os jogadores, Caio Ribeiro. Exatamente, é sempre mais fácil você tentar alguma coisa nova quando o jogo não vale pontos. Vai ser interessante ver o que eles vão fazer. Tá aí o time da Argentina para você. Confira aí a escalação da seleção brasileira. A Argentina mexe na bola. Tá valendo. Messi. A Argentina costuma ser perigosa com tanto espaço pelo lado do campo, hein? Mauro Icardi. Perdeu a posse de bola. Danilo. Casemiro, Douglas Costa, e hoje é jogo para muitos gols, os dois times têm matadores, artilheiros dos dois lados. Danilo, o time tem paciência, a bola vai de pé em pé, e aí cruzou no colo do goleiro, ficou fácil. Mesa. Lo Celso. Nicolás Tagliafico. Icardi. Felipe Luiz intercepta o passe. Renato Augusto. Felipe Coutinho. Felipe. Casemiro. Neymar. Olha o Felipe Luiz. Que bolão do Firmino. Era uma bola perigosa, tinha um adversário no meio do caminho. Icardi. Messi. É ele o gol. Icardi. Explodiu na trave. Casemiro. O time tem que lamentar muito aquela bola na trave, hein? Jogo equilibrado, placar empatado, pode fazer muita falta no final. É só cruzar. Agora a defesa levou a melhor. Felipe Coutinho. Perdeu a posse de bola. Vem pressão por ali. Entrou com mais vontade e ficou com a bola. Lo Celso. Nicolás Tagliafico. Icardi. Mesa. Bustos. Tá sozinho ali no meio. Cruzamento. Olha só, espero que o bandeirinha tenha acertado, porque o gol ia sair. Marquinho. Danilo. A Argentina aperta a marcação e pega a bola. Tem falta para a Argentina bater. Bater direto dali é complicado, Thiago. Talvez seja melhor levantar essa bola na área. Alisson com segurança pega a bola. Ramiro Funes Mori. Bustos. Messi. Mesa. Cruzou pro tumulto. Cruzamento mal feito. Ninguém chega nela. Casemiro.
Marquinho. Felipe Luiz. Felipe Coutinho. Roberto Firmino. Ramiro Funes Mori. Lo Celso. Icardi. Mais 2 minutos de acréscimo é o que quer a arbitragem. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Mexe na bola o Brasil. Começa o segundo tempo. Casemiro. Neymar. Felipe Coutinho. Eles tocam a bola com paciência. Estão esperando o melhor momento para finalizar. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. Bustos. Mesa. Abriu bem o jogo. Cruzamento buscando de bala. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Felipe Coutinho. Caio, como é que tá jogando o Messi até aqui, hein? Eu particularmente esperava um pouco mais dele. Praticamente nenhuma chance de gol até agora. Tá sendo presa fácil para a defesa adversária. Paulo de bala. Icardi. Nicolás Tagliafico. Icardi. Que passe do Icardi. Linda bola esticada pro Dybala. Paulo Dybala. Escanteio pro meio da área. Escanteio na área, o goleirão socou a bola para longe. Frieza no desarme dentro da área. Roberto Firmino. Lucas. Colocou a bola onde queria. Roberto Firmino. Oi! O passe não chegou ao destino. Bom corte. Tá um monstro passando a bola hoje. Não erra. Vamos ficar de olho nesse ataque. Douglas. Foi pro gol. E é gol! Vamos rever aí o lance, o gol de Roberto Firmino. Um atacante que aproveita as oportunidades, evolui cada vez mais. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. Agora ficou bom, a seleção tá ganhando. Bezelha, Paulo Dybala, Messi, passe bem interceptado. Neymar. A seleção sabe jogar pelo lado do campo. Precisa aproveitar essa avenida. Chegou a defesa para afastar dentro da área. Dividiu a bola. Lo Celso. Dá para ir embora sozinho. Tem Messi no meio da área. Tinha um adversário. O goleiro deu rebote. Olha, hoje não tá errando nada, hein? Mais um passe certo. Casemiro. Neymar. E como esse time toca bem a bola, Caio. Thiago, e isso é a orientação do treinador. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Douglas Costa! A defesa vai se posicionando para esperar o escanteio. Cobrança de escanteio do Neymar. Fabinho! Ele ganhou de cabeça na defesa, mas o goleiro tá lá para isso. A bola rebateu nele antes de sair. Bezelha. Bustos. Serve.
Chegamos à marca dos 40 minutos. Faltam 5. Olha o Messi. Cortou para dentro. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Lucas. Nicolás Tagliafico. A placa subiu indicando mais 3 minutos. O time recupera a posse de bola e a torcida faz a sua parte para ajudar a empatar a partida nesse finalzinho. Vem o cruzamento rasteiro. A arquibancada quer o chute pro gol. E tá todo mundo mandando o goleiro subir pro escanteio. Vamos ficar de olho. Bola na área, quem é? Arriscou pro gol! O juiz já apitou. Jogou bem hoje, né, Caio? O que você achou? Ele foi muito feliz no jogo, Thiago. Teve a sorte de fazer o gol que decidiu o jogo. E foi importante na vitória da equipe.